Bom dia. Ela tá animada, né, Sara? Porque tá passando um monte de periquitinho lá fora, tá cantando. Ela escuta e fica assim, toda animadinha. Né? Que foi que você tá assim? Que foi que você tá assim? Ela acabou de acordar. Vai tomar o café da manhã dela, que eu vou colocar uma frutinha, ela se arrepia tudo. A frutinha. Calma. Oh, meu Deus. Calma. O que você tem? Você tá com fome?